Oração do dia. Senhor Jesus, sei que não é fácil te seguir, mas na tua graça quero viver e testemunhar o teu amor aonde eu estiver. Vem com o teu Espírito Santo em meu auxílio para que no momento das críticas, perseguições e aflições, o medo não tome conta de mim e que eu seja fiel à tua palavra de fé, amor, perdão e misericórdia. Amém. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. Tudo por Jesus, nada sem Maria. Foi ela quem tudo fez. Dom Bosco. Iluminai, Pai.